Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Espero encontrar todo mundo aí com saúde e na paz. Pessoal, vamos para mais um vídeo. E nesse vídeo aqui eu retorno novamente nessa plataforma aqui na ADS Replay, né? Ou Ads, né? Replay, né? É uma plataforma que eu já tenho vídeo aí. E hoje eu vou aí mostrar para vocês como vocês aí ver vídeo, tá? E como vocês resgatam esses pontos para dentro da plataforma. E lembrando que os pontos que vocês ganham dentro da plataforma de vídeo não é o mesmo ponto que vocês têm aqui, ok? Eu vou focar nesse vídeo mais sobre a parte de vídeo, tá? Aqui, pessoal, nós temos aqui, ó, o Hangout TV, que também é uma plataforma de vídeo. A maioria desses rotatores, né, dessas plataformas que aí paga por vídeo, é em cima do Hangout TV, tá? Você clicando aqui, você vai ter aí algumas oportunidades, né, alguns sites aí que você vai trabalhar dentro da Hangout TV. Como vocês podem ver, que tem vários aqui, ok? Ó, tem vários aqui. Para que vocês possam ganhar nessas aqui, ó, de game, por exemplo, se você for entrar aqui para ver vídeo de games, você precisa cadastrar nessa plataforma. Quando você clica aqui, ó, clica aqui novamente, ela vai abrir uma aba, e esta aba aqui é de uma plataforma da Hangout TV. Dentro aqui, todos os conteúdos que você vai ver aqui é sobre games, tá? Só sempre sobre games aqui, porque você entrou lá em games, ok? E para que você possa ganhar pontos aqui, tá? Você, o que é que você tem que fazer? Você tem que ser cadastrado, tá? Não adianta você vir para cá, sair daqui, ó, e vir para cá e já começar a ver vídeo sem antes você estar cadastrado aqui, ó. Você tem que fazer um sync app, tá? Esse sync app aqui não depende do cadastro dessa plataforma, que é outra plataforma de vídeo, tá? Como vocês podem ver aqui, tá rodando um vídeo de games, ok? Só que eu não estou ganhando pontos aqui, por quê? Porque eu não estou logado. Para mim tá contabilizando meus pontos aqui, eu tenho que estar cadastrado. E como você se cadastra? Você clica aqui, tá? Vai aparecer aqui, né, esse formuláriozinho aqui do lado, ok? Se você aí quiser fazer uma tradução, você traduz, tá? Vamos ver se vai traduzir aqui. Traduziu, tá? E aí vocês aqui, você pode entrar pelo seu Facebook ou então pela uma conta aqui do Gmail, tá? E eu sugiro que você use uma conta do Gmail aqui para cadastrar aqui nessa plataforma aqui de Hangout TV, tá? É uma das plataformas que você ganha vendo o vídeo. Para quem aí não gosta de ler, dê uma lidinha aqui, conheça as plataformas. Não adianta você chegar a fazer o cadastro aqui e logo leia, para você entender as plataformas, porque aí você entendendo fica mais fácil de você descobrir alguma coisa que você estiver fazendo de errado, ok? Então, dentro do Chrome, tá, eu sugiro você usar o Edge, tá? O Edge, essa aqui é a Microsoft Edge, que é um navegador, um browser que vocês usam igual ao Chrome, só que ele tem mais recursos, né? Tem aí também um tradutor ótimo que você pode utilizar, ele, o Edge da Microsoft. Vai lá no Google, pesquisa lá Edge, é Microsoft Edge, baixa ele e vocês vão ter aí um resultado melhor do que o Chrome, ok? Então aqui você vai colocar um login, pode ser qualquer nome. Aqui você colocar um e-mail, é necessária verificação, porque ele vai te mandar um link de verificação para esse e-mail aqui. Então você precisa ter acesso, ok? Não vai colocar e-mail temporário não, de vez em quando eles mandam lá, tá? Você coloca uma senha, marca esse cashbox aqui, e aqui não sou um robô, tá? E se inscreve. Na hora que você clicar aqui, ele vai mandar um link, né? Um link aí de verificação para esse e-mail aqui. Vocês clicam lá e retorna. Depois que você retornar, você vai se conectar,
tá? Antes de começar a ver vídeo, se você não for cadastrado, você tem que fazer esse procedimento, ok? Porque tem pessoas que não gostam de ver vídeo até o final e depois fica perguntando como é que se faz, não tá acontecendo. Tem vários vídeos explicando a mesma coisa aí, eu tô explicando mais uma vez, só focado no vídeo, tá? Só focado nesse vídeo aqui, para vocês que querem aí trabalhar vendo vídeo aí, então tô focado mais nesse vídeo que eu tô fazendo, tô focado aqui no Audioalt TV e vou também falar da outra plataforma. Então, da mesma forma, você tem que se conectar, tá? Quando você se conecta, você vai colocar o teu login aqui que você colocou, vai colocar a password e mandar fazer o login. Quando aparecer aqui o teu avatar aqui, ok? Então, pessoal, relembrando aqui, depois que vocês clicar aqui, ó, você vai lá para o Hideout TV, aqui, ó, Hide, né, Out TV, lá para o, né, para vocês ver vídeo de jogos. Para isso você tem que estar cadastrado. Já ensinei. Agora, quando vocês clicar aqui, ó, quando esse avatarzinho do teu tiver, porque você está logado. Ok, tá tudo tranquilo até aí, né? Então aqui você vai estar logado e aí você já pode começar a ver os vídeos. Se você não tiver isso aqui, ó, sem estar logado, então você não vai estar habilitado para ganhar aí os seus pontos. Então não adianta ficar vendo que não vai adiantar, ok? E aí quando vocês ver os vídeos, depois você vai vir aqui, ó, teus pontos vai estar aqui, ó, tá? Aí eu pergunto, como é que você resgata isso? Você tem que resgatar transferindo os pontos para aqui, para dentro dessa plataforma aqui, ó. Ele vai cair, os pontos vai cair aqui, ok? Você só vem aqui, ó. Deixa eu parar um pouco aqui, né? Vamos aqui novamente. Aí você vai vir aqui, ó, transferir pontos. Você vai transferir esses pontos aqui para cá, ok? Então vamos lá, depois que você vê todos os vídeos aqui, tô falando da Hideout TV, tá? Que é essa plataforma aqui, tá? A Hideout TV. Já falei como é que você cadastra, já falei como é que você faz o login, tá? Agora você quer transferir os pontos daqui para cá, né? Ele vai cair aqui, tá? O que você faz? Vem aqui em transferir, ó. Ele vai entrar aí. Aqui, ó. Eu tenho 205.2. Então, o que a gente tem que fazer aqui? Você vai dar um Start Random Process. Você vai transferir aqui, você vai pegar isso aqui. Então, como vocês podem ver aqui, eu tenho esse acumulado aqui de pontos, tá? Então, o que? Eu vou trocar. Eu posso pegar esses pontos e levar para... Ernable Prize Rebay, né? Ribble GG2U, a Grey Point, né? A Cash Hill, a SuperPay e Endre, né? Em Prime Video, todos esses sites aqui eu ganho ponto com isso aqui. Então você não pode fazer só um, tem que fazer vários, igual eu tô fazendo aqui. Só que aqui o que eu quero é mandar os pontos para esse aqui, para DS Repay, né? Vocês podem ver aqui, ó, a DS Repay Server. Então eu vou enviar para cá. Como? Você vai dar um Start aqui, ó, Start Render Process. Ele vai vir para cá. Veja que tanto para essas plataformas aqui acontece a mesma forma. A Hideout TV trabalha nessas plataformas aqui igualzinha, trabalha para todas elas. Se você entrar aqui, entrar aqui, entrar aqui, entrar em todas elas, a Hideout TV funciona da mesma forma, não muda nada. Da mesma forma que você vai fazer em um, faz em todas. Dá uma coisa aqui, ó, dá um Start aqui, ó, Start Render Process. Aí o que você vai fazer? Desses 205 aqui, ele só me liberou 198, ok? Ele só me liberou 198, não é que eu tenha que fazer. Ele quem libera a quantidade suficiente para trocar pelos pontos da ADS Repay, ok?
Então, de 205, ele me liberou 198. Aí eu quero transformar isso aqui em, em pontos da ADS Replay. Eu venho aqui embaixo, ó. Escolho aqui. Veja que de 198 ele vai me levar, ele vai enviar para cá, ó. Tá? Ele vai enviar para cá, para os meus pontos, só 12.1. É o que vale de 198 da Rádio Alchev, vale 12 pontos aqui na rádio, na ADS Replay. Então, você transforma 198 em 12 pontos e ele é enviado para essa plataforma aqui, ok? Tá entendido? Ok. Então, essa é a Rádio Alchev TV. Como é que você, se eu quiser mandar, só é clicar aqui, ó, ele vai enviar aí, tá? Ele leva aí um tempinho aí para poder chegar aqui, tá? Bom, esse aqui, todas as plataformas que você tá vendo aqui é a mesma forma. Você tem que criar cadastro. Quando você clica aqui, ó, quando você clica aqui, vai abrir, ó, ó, Rádio Alchev TV, ó, Rádio Alchev TV. Só que tem aqui os nomes aqui, ó, tá? Tem esses aqui como Panda, tem o Miau Ninja. E aí você vai fazendo. Tem alguns que tem algumas diferenças de pontuação, mas basicamente são iguais. Então, pessoal, depois que você aí ver o vídeo, né, ver todos os pontos lá resgatado para cá, você só vai vir aqui, ó, para poder sacar random aqui, ó, tá? Ou vem aqui, ó, tá? Clica aqui e aí ele vem para cá, tá vendo? Então, você tendo aqui 125 pontos aqui, ó, você já pode fazer um saque de $1. Só é cadastrar, botar um e-mail lá do PayPal aqui, tá? Não tem problema se o e-mail for diferente do que você cadastrou aqui. Pode ser o mesmo, pode ser diferente, ok? E aí você pode aí, aqui, ó, 225, você pode tirar $2, né? Mas aí tem um descontozinho lá do PayPal, tá? Para que vocês possam aí também saber, né, que quando vocês, se você for aqui, tirar aqui $2, chegar lá vai tirar aí 60 centos, né, de dólar, ok? Então fica aí, pessoal, esse videozinho aí para que vocês possam aí se guiar, tá? E aí vai aí de você aí fazer a sua estratégia para de ganhos aí, ok? Quem gostou, dá um joinha. Quem não for inscrito no canal, se inscreva e ativa o sininho para quando eu subir um vídeo você ser notificado. Para quem ficou até o final do vídeo, muito obrigado. E eu, mais uma vez, vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau, tchau. Pessoal, vamos dar uma pausa aqui para me apresentar, né, uma grande oportunidade para que você possa aprender aí, né, como se trabalha em casa. Se você quiser aprender como trabalhar a partir de casa, veja esta oportunidade, o curso Profissão Home Office, e descubra como faturar com simples, prático, passo a passo, sem precisar vender um único produto. Veja o vídeo que vai aparecer aqui no card, né, que vai te ensinar como trabalhar para multinacionais como Google, Facebook e Netflix, e usando apenas seu celular ou seu PC, com internet e algumas horas vagas na semana. Curso Profissão Home Office.